Eu arrisco dizer que é o sushi mais barato de Joinville. Tô indo ali pegar um sushi. Olha o frio que tá. Ó, vem um docinho. 70 Hot Philadelphia por R$ 70. Ai, já me melei. Deixa eu pegar mais um aí. Porque a gente vai ter que pegar mais 70. Eu arrisco dizer que é o sushi mais barato de Joinville. Sem ser rodízio. Calma, filho. Ó. É, amor? Papai tá tentando comer.